Olá, estamos aqui reunidos para fazer uma reflexão aqui das obras da Joana de Ângeles, uma obra psicografada pelo nosso grande amigo Divaldo Franco. Trata-se da obra da série psicológica que ele iniciou em 1989 com o livro Jesus e a Atualidade e terminou no 16º livro em 2011, chamado Psicologia da Gratidão. Então, dentre esses livros, existem várias colocações de cunho psicológico trazidos à luz da doutrina espírita. E é muito importante que a gente faça uma colocação dos itens, e hoje nós vamos falar sobre o mal. O mal aqui no volume 6, no capítulo 8, volume 6, é, trata do livro Autodescobrimento: Uma busca interior. Esse livro foi, foi publicado em 1995. E ele traz a seguinte frase acerca do mal. O mal é a tentativa incorreta de agir em busca do melhor. Assim Cada instante merece o investimento da atenção, dos cuidados que se pretende direcionar para as ocorrências do futuro. Então, nós tentamos incorretamente agir em busca do melhor. A maldade é um equívoco. A maldade não é algo que você queira fazer, eu quero ser mal. Não, você está em busca de um benefício próprio. E esse benefício, muitas vezes, ele, ele se detém no, até no sofrimento de alguém. Tem muitas pessoas que em estado de equívoco elas têm a necessidade de forma, é, de uma forma até ignorante, né? Ou seja, você ignora situações, você simplesmente não sabe. Ou, ou julga não saber que você quer que alguém sofra. Tem muitas pessoas que são assim. Elas se comprazem com o sofrimento das outras. Mas por que, que a pessoa se compraz com o sofrimento da outra? Porque elas são realmente más, ruins? Talvez sim. Mas muitas vezes, se a gente parar para pensar, quando alguém deseja. Algo pior, assistir algo pior, presenciar uma situação pior, presenciar uma notícia de alguma maldade, ou ele tem alguma atração por aquilo, tá? isso acontece até comigo às vezes, quando a gente quer saber alguma notícia: o que, que houve? O que, que houve com Fulano? O que, que houve com Beltrano? Como é, que, como é que terminou a história? né? A gente sempre leva para esse lado e é muito importante a gente entender uma coisa nós estamos buscando algo que no nosso coração não como nosso coração não está bem como nós não estamos bem nós temos uma necessidade natural de buscar conformações como se dão essas conformações? Essas conformações se dão geralmente por encontrar uma situação ou alguém que esteja passando ou fechou algum resultado pior do que o nosso. É uma forma de nós nos conformarmos com a nossa situação. Isso, é, nisso, se resulta o processo da maldade, porque a maldade é algo Equivocado, em que aquele que, que nós julgamos ou achamos que é o maldoso, ele é simplesmente um, uma pessoa ou um ser que está numa situação em que ele está em sofrimento, mas ele precisa que, sabe, que o outro sofra. É como se fosse um, uma situação quase que de vingança, porque ele quer que o outro sofra né, a dor que ele está sentindo ou sinta até mais do que ele está sentindo, tá? Ninguém consegue praticar o mal estando bem, tá? Isso é muito importante a gente trazer isso dentro de nós, que é para gente não pensar que quando a gente está mal a gente está bem. Não, não, eu, eu gosto de estar tá mal, de, de praticar maldade, mas é porque eu, eu me sinto muito bem. Não me sinto bem não. Aqui está aqui, ó, a tentativa incorreta de agir na busca do melhor. Essa tentativa, ela é incorreta. Ela não está de acordo com as leis naturais do Criador. É como se a gente quisesse que uma pedra flutuasse. Tá? É dessa forma que é. Então as pessoas pensam muitas vezes que a maldade é algo natural, é algo, é uma escolha. Não, não é uma escolha, é uma tendência, tá? É uma tendência. Toda escolha é baseada em uma tendência. Poxa, mas eu tenho a livre escolha. Tá, você tem a livre escolha, mas saiba que todas as suas escolhas serão sempre baseadas em tendências. A sua tendência vai ditar as suas escolhas. Ah, então quer dizer que eu, então dizer que eu não sou livre para escolher? Você é livre. Mas a sua tendência é que vai dizer. E a tendência nós conseguimos é, programar as nossas tendências. Tá? É, existe um esforço. É para isso que estamos aqui. Porque se fosse para correr em tudo no curso natural. A gente não precisava vir para cá para esse mundo. A gente vem para cá para quê? Para só para nadar, nadar no rio, só e acabou, né? Então não é bem assim. A gente tem que entender que quando a gente está numa situação de, de ter que mudar, algum motivo tem para estarmos aqui. E esse motivo é o quê? É mudança. Esse motivo é o quê? É reparação. Algum tipo, alguma coisa tem, algum motivo, algum propósito tem. Né? Então nós precisamos entender dessa forma. Né? E tem uma outra parte aqui, que está no volume 15, que é do livro Em Busca da Verdade, que foi publicado em 2009. O mal, por sua vez, é tudo quanto gera aflição. Que se transforma em problema, que trabalha pelo prejuízo de outrem e do grupo social, levando ao desconforto moral e à destruição. Entretanto, do ponto de vista educacional, se for observada criteriosamente essa ocorrência, poder-se-á constatar que muito mal, de determinado momento, administrado. Corretamente, pode transformar-se em grande bem. Olha que legal. Por outro lado, o que pode parecer um mal para determinado indivíduo proporciona-lhe o despertar da consciência, o caminho que o levará ao autodescobrimento. Nada como uma experiência vivida. Né? Nada como é como se a pessoa saísse correndo, né? Ele está vendo a parede, a parede está ali, mas ele vai correr e vai bater com a cabeça na parede para descobrir que realmente a parede está ali, tá? É uma coisa assim, bem complexa porque a gente pensa assim, poxa, mas não existe um fundo de lógica. Será que o cara não sabe? Ele sabe, só que ele quer experimentar. Ele quer ele quer ter certeza e ele só tem certeza fazendo ou até não só certeza, mas ele descobre coisas que ele não sabia, coisas é, oriundas dessa ação que ele escolheu fazer, que estava no seu plano de tendências, experienciar aquilo. Muito natural isso também. Tá? Então ou seja aqui é, é tudo quanto gera aflição que se transforma em problema que trabalha pelo prejuízo de outrem. Não existe o mal que não gera aflição. Quem pratica o mal está aflito. está em estado de aflição. Ah mas eu não, mas eu pratico o mal sem sentir aflição. Não tem como. Se está praticando o mal, ele está ele em, ele, ele tá em oposição a uma força natural, tranquila, que transcorre como a água de um rio. Se ele está tá praticando algo contrário a isso, ele está nadando contra a correnteza. Nadar contra a correnteza traz aflição. Traz cansaço, traz estresse, traz desânimo, traz uma série de situações que a pessoa não se sente bem. Tá? E esse mal, muitas vezes, ele é algo assim bem imperceptível. Quando a gente fala mal, a gente imagina logo assim uma maldade, uma coisa muito grande. Não, é um equívoco qualquer. É uma, um desprezo ao, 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 às pessoas. Uma, uma coisa que você sabe que não é correta, uma coisa pequena, mas que não se leva muito em consideração. Vai, ah, isso é besteira. Eu, eu, eu sou assim mesmo. Eu penso dessa forma. Então, ao pensar desse jeito, tá? a pessoa já está ignorando os benefícios que ela teria em não ser desse jeito. Tá? E é muito importante a gente é, colocar essas, essas situações para a gente entender o que realmente é o mal. Né? É assim como a, aquela bela frase do ódio, né? odiar alguém significa ocupar-se dele como se o amasse, significa distingui-lo, Isolá-lo da multidão quem odeia, ama. Ele faz, ele ocupa o mesmo espaço cerebral, ele se ocupa da pessoa como se estivesse amando. Ou seja, o ódio é um amor doente, é um amor que adoeceu. Porque ninguém odeia alguém que não conhece. Você não pode passar na rua e olhar para alguém que você nunca viu e falar assim, eu odeio essa pessoa, você não vai fazer isso. Porque o contrário de amor é indiferença. Você não conhece a pessoa, como é que você vai odiar? A não ser que você seja uma, um processo de psicopatia, em que você vê uma pessoa retratada em outra. É diferente. Mas, numa situação natural de que você odeia uma pessoa que você nunca viu, isso é improvável. É muito difícil acontecer. Tá? Só quando existe uma confusão mental, uma questão é, bem complexa, que faz a gente criar um personagem em cima de outro. Isso aí pode acontecer. Se ele é um, um, um ódio é um amor doente, esse amor doente pode ser curado. Como é que se cura um amor doente? A gente cura o um amor doente mudando de pensamento, mudando de a gente fala que é mudando de faixa vibratória. Claro, quando você muda o pensamento, você muda a faixa vibratória. Tá bom? Então, um abraço aí e falamos hoje sobre o mal. Tudo de bom e até o próximo vídeo aí. Muita paz. Que Deus abençoe a todos.